Mônica em O Som das Coisas. Aí eu escorreguei e blump. Blump? O quê? Blump, ué. Cai no chão. A gente não faz blump quando cai no chão. Claro que faz. Eu sempre faço blump quando caio. Tá muito enganada. Você não entende nada de sons. Pra essa, claro que eu conheço o som das coisas. Ali, você exagerou de novo. Estes melões estavam com um preço muito bom. Não deu para resistir. Mas se você tomar cuidado, splash. O que quer dizer isso? Splash? Eles podem cair no chão. Melões não fazem splash quando caem. Claro que fazem. Esse é exatamente o som de uma fruta caindo. Sabe de nada. Isso pode ser som de uma manga madura, mas não de um melão. Estão achando que eu não sei imitar barulhos? Eu vou provar que sei. Lá está o cascão distraído. Vou pegar ele direitinho. Catapum! O que você falou? Catapum! O som de um trovão. Você não se assustou? Nenhum trovão faz catapum. Isto é, no máximo, um balão estourando. Acho que eu não sei imitar nada mesmo. Cebolinha, se não soltar já o meu coelhinho, catapof. Não, Mônica, catapof não. Sim.